Chegou a hora dos recebidos com o Little Bobby! Mais um vídeo de recebidos no ar, povo! E vocês amaram o último vídeo de nós, estamos aqui, mas antes vamos de fofoca! Que eu sou uma pessoa rancorosa. Quando eu sinto que eu só tô sendo prejudicada por outra pessoa, sem necessidade, aí eu não consigo esquecer o negócio. Aí o negócio fica feio, né? Fica, eu fico pensando naquela pessoa... não faça mal pra mim, não! Deixa eu contar o que aconteceu. Caixa postal, a gente gravou o último vídeo, mó feliz, a gente divulgou nossa caixa postal. Aí eu fui lá, nesse dia que eu retirei, que eu gravei os vídeos, a caixa tinha que ser renovada. Eu renovei a caixa postal pra mais um ano. E aí uma marca me mandou uma coisa, falou: Gabi, o pacote voltou. Eu falei: que estranho, renovei, deve ter dado problema no sistema. Fui lá na caixa postal e falei: vocês estão com problema no sistema? Porque eu renovei a caixa postal e os pacotes estão voltando. E aí, gente, uma pessoa infeliz que trabalha lá, que com certeza ela não deve gostar de mim, não sei, eu tá infeliz com a vida, inventou a maior lorota. Eu não contei isso no Gabob, né? Mas é uma lorotinha, assim. Falou que não tá podendo receber minhas caixas, eles estavam devolvendo porque não vinha com o nome Gabriela Zank, sim com o nome Gabi Zank. Eu falei: moço, não faz sentido isso, pelo amor de Deus, é meu trabalho, as marcas me mandam como Gabi Zank, eu sou a Gabi Zank, pô. Uau. Não, não falei sou a Gabi Zank como se ele tivesse que me conhecer. Você sabe com quem estou falando, você não, falou jamais, isso, não, jamais, jamais. É que as marcas, tipo, eu falei assim pra ele: não tem como eu controlar, porque eles pegam meu nome nas redes sociais e me mandam. Não tem como falar assim: marcas, mandem como Gabriela Zank. Enfim, era mentira, porque quando eu abri a caixa postal tava escrito lá, vaga, e eu tinha pagado um ano pra renovar. Aí beleza, deu um rolo lá, a moça falou: não, vamos receber. A gerente falou: vamos receber suas caixas e tudo. Passou duas semanas, né, que eu vou de duas em duas semanas. Não tinha uma caixa lá, eu falei: esse cara tá mentindo pra mim, ele tá devolvendo minhas caixas. Uhum. Galera, marca que querem mandar coisas pra gente ou pessoas físicas, né? CNPJs e pessoas físicas, né? Caixa postal está na descrição, um doc. Então, sim, provavelmente a gente tem uma nova caixa postal não, agora. Não, até essa aí acho que não vai ter, não. Não, não sei, talvez ou não. Mas tá aí na descrição, num doc. É, infelizmente. Que tá escrito aí. Se você quiser tentar mandar algo pra gente abrir aqui no canal. Uhum. Então, é esse o vídeo, né? Acabou, gente. Valeu. Beijo. Vamos começar, Bob! Bate aqui! Eu? Será já que tem algo pro Bob? Eu já dei uma forçada e balançada numas caixas, tá ligado? É. Parece que tem coisa pra mim. Vai ficar muito decepcionante se não tiver nada pro Bob. A galera ficou chateada comigo no último vídeo que não teve nada pra mim, né, Bob? É, mas eu acho que quem mandou pra você na caixa postal e voltou tinha coisa pra você. É. Né? Vamos começar com essa daqui que eu sei que não é pra você, certo? Mas é da Avon. Ah, super Avon. Tá bom, não. Talvez pode ter algo, né? Ó, gente, Power Stay. Você acha que vai ter algo pra você, amor? É, não. Mas peraí. Então deixa eu abrir pelo menos. Não, você abre a outra achando que tem algo pra você. Nossa, meteu o estilete no meio da caixa, galera. On, off. Aqui veio um... caneta delineadora para olhos com 24 horas de duração, ó, um delineadorzinho, que eu já vou testar com vocês nos vídeos de maquiagem. A embalagem, ó como que funciona. On, aí você mexe a tomada aqui, ó. On, off. Sacou? É uma tomada, é um interruptor, tipo, vai pra lá e pra cá, ó. Tá vendo? Eu entendi, Avon, eu entendi. Deixa eu ver o que eles falaram. Avon Super Stay Lip Tint é um perfeito pra pigmentar lábios até 10 horas. Acabamento mate e constrói camadas. Sim. É o novo produto Power Stay. Novo produto. Eu já vou passar uma cor que eu vi que vocês comentaram que gostou que a gente abriu as coisas e mostrou. Então Sim. A gente vai continuar fazendo isso. Porque é recebidos, né, meu? É, olha aqui, gente. Olha o cheiro. Ó. Ó, são 4 tons, tá? Nossa, agora ferrou. Um tom meio coral, um tom roxo, um tom preto, After Dark. Gente, esse After Dark aqui. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou deixar pra abrir ali no TikTok. Se você quiser, me segue lá no TikTok. O negócio aqui que eles falam é que tem pigmentação. Amo quando o lip tint dura assim. E esse daqui, ó, bem discretinho mesmo, ó. Um vermelhinho da cor da da cor da boca rosada. E ele é bem cremoso, tá? Chega, né? Não sentiu o cheiro? Nossa, veio muito. Bateu quase e não veio, tá ligado? Pena. Mas é algo muito da minha infância, Vou cara. Vou testar com vocês no canal de make, gente. Deve ser algum suquinho de uva. É, vamos pro próximo aí? Next caixa, barera. Já tá meio aberta, né? Você já deu uma fuçada, né, mãe? Ah, essa eu sei o que é. Essa marca que mandou na caixa postal e voltou. Ô, Bob, só decepção, né, Bob? Nada pro Bob, gente. A gente... 2022 vai ser o ano do recebidos do Bob. É. Ó. Cuidado com o estilete. Ó, galera.
Uma sacolinha da hora aqui, ó. Oi, tudo bem com você? Essa é a coleção de esmaltes Tropicana, pra você entrar em clima tropical. Livre de parabenos, não testados em animais, e a embalagem pode ser reciclada. Eu quero ver isso aí. Não tem parabenos, hein? Gente, a Top Beauty é uma marca muito boa. Eu amo as bases deles, de fortalecer a unha. Olha, ela veio um pouco desmontada. Olha, já veio com uma pulseirinha Tropicana. Morena Tropicana, eu quero seu sabor. Ó, galera, cores tropicais, tá? Ó, já usei minha pulseirinha. E esse rosa também. Ai, que lindo. Te mostrar, ó. Eu amei, vou colocar aqui meus dois preferidos. Esses dois, gente, eu amo esmalte com brilho. Esse daqui, eles têm um fundo bem cintilante. Muito bom, Tropicana. Muito maravilhoso, bom. Maravilhoso, viu? Top Beauty. Agora eu que vou abrir. Deixa eu ver se é esse que eu balancei. Esse que eu balancei. Ah, então abre, vai, chororô. Vai, chororô. Tem umas pecinhas soltas aqui. Vamos ver o que que é. Não, já sei. O Bob vai abrir e eu vou bisbilhotar. Tá. Ah, já sei. Eu acho que eles mandaram repetida essa caixa, porque teve uma que eu abri. Ah, amor, desculpa. Ela já tava aberta. Eu abri aqui. Ah, minha filha. Ela abriu atrás. Olha só. Eu já sei o que é, mas é pra você. Ó. Oh, desafiamos você a tomar café de canudo. Aceita? Nossa, que caramba. Isso? Não, você Opa. É o novo Twix Dark. Caraca, maravilhoso. Ó, galera, triplo chocolate. Sabe quem eu vi fazendo publi desse Twix Dark? Thalita Meneghin. Ah, é? Tem publi então, Twix? Porque pra gente você só manda, então. Agora eu vou abrir essa. De quem que é? Da Essence. Ih, Bob, não é pra você, Bob. Vamos ver o que a Dona Essence mandou. Será que ela falou? Ai, tadinho do Bob. Vou mandar algo pra ele. Ué. Olha só. Make Beauty Fun. Corações, amanhã será melhor que hoje. Ó. Olha. Não. Ó, galera. Oh, o gloss que tá bombado no YouTube. Ou no TikTok. Você vai fazer um? Gente, não. Pera. Vou fazer um TikTok. O Dilk, já vou indicar o arroba deles aqui. Dele pra vocês. Ele testa umas maquiagens no TikTok, que inclusive ele me fez querer voltar a testar as makes baratinhas, só que eu vou fazer aqui no TikTok. E ele tava usando esse gloss da Essence que eu tenho, ó, há mil anos. Eu nem dava tanto valor. Essence, sempre amei, mas não o valor que dava. Que ele deu. O valor que ele deu, você não dava, né? É. Aí, todo mundo falou, pelo amor de Deus, qual gloss você tá usando? E aí esse gloss bombou. Gente, sigam, o arroba dele é Dilk, com I-C-K no final. E a Essence mandou o Shine Shine, eu vou testar lá. Mas deixa eu mostrar pra galera, que a galera não viu. Eu mostrei. Galera, Shine Shine da Essence, tá bom? Perfect Matte Lipstick, certo? Veio também Stay On Matte, 8 Horas Matte, Soft Precise Lip Repeal. Mas mostra direito, seu cabeção. This is me. Lip Repeal é pencil, é lápis de boca, cara. E um batom aqui, ó. Eu gostei dessa embalagem, cara. Toda branca, misteriosa, não vê nem o que é. É. Da hora. Amei a Essence, mas deixa eu ver por que eles me mandaram tanto batom. Hoje é o Dia Mundial da Gentileza. Dois sentimentos positivos. Isso foi algum tempo que a gente demora pra vir receber. Essence, obrigada, ó. Obrigada. E aposto que vocês estão sem estoque desse Shine Shine por causa do Dilk, hein? Sim. Nota o Dilk, hein, Essence. Vamos lá, próxima caixa. Quem vai abrir é o Bob. Essa é pra você, Bob. Faz parte da galera, da casa. É um recebido de contrato. West Wing. Nossa parceira aí que tá fazendo sempre publicidade, né, amor? Sim, mas isso aqui é comprado, tá, gente? Sim, inclusive no apartamento, quando a gente se mudou pro apartamento a primeira vez, a gente praticamente fez o apartamento com West Wing. Sim. Então, assim, valorizem o West Wing. Porque realmente tem que... Que é o West Wing, pra quem não conhece, deixa eu já explicar. Porque às vezes as pessoas ouvem falar e não sabem o que é muito bem, né? Fala. Ele faz uma curadoria dos móveis bem legais, entendeu? Decoração, tipo, móveis. Então eles escolhem sempre os mais legais que tem. Então quando você entra no West Wing, sempre tem os mais legais, não, sabe? É aquele site que você faz o carrinho com tudo que tem no site. Ah, olha, eu gosto. Mistério. Embalagem dentro da embalagem. Isso é um conceito novo, né, amor? É porque é coisa que quebra, né, filho? Sim. Você abre um, abre o outro. Ai, cara. Another World, tô ansiosa pra ver o que é isso. Calma, cabeçuda. Eu lembro o que que é, porque eu comprei, né? Nossa, que pesado! Eita! Que lindo! Nossa! Ai, que perfeição! Que legal! Isso daqui é um conjunto de decoração, ó, uma pera e uma maçã. Nossa, bem bonito, pra hein? Colocar nas nossas prateleiras. Nossa, que da hora! A gente mostrou pra galera o projeto da Stephanie? Não sei. Eu tô deixando aí pra vocês uma foto da prateleira que a Stephanie fez do projeto do nosso hall. Isso daqui vai entrar nessa prateleira, gente. Uh-huh. Linda, muito, né? Legal. Tá vendo? A West Wing, ela seleciona coisas super legais, assim, de decoração de casa e cozinha.
Sim. E você... O bom de entrar lá é que você sempre tem coisa já escolhida, entendeu? Se tiver desconto, cupom, qualquer coisa, eu vou deixar na descrição. Então sempre chequem, tá? Galera, nesses vídeos recebidos, chequem a descrição, porque pode ter muito cupom. Então se você se interessou por alguma coisa... Ou, põe na caixa. Praticamente tudo tem cupom, né, amor? Eu sou a rainha dos cupons. Eu vi uma menina esses dias no Twitter falando assim, gente, eu queria, sei lá, agradecer essa tal de Gabezank, que eu nem sei quem é, que eu tô usando o cupom da Shein dela, já divulguei pra todo mundo, aí fui pesquisar, era uma blogueira. Aí depois ela usava o meu cupom, nem sabia quem eu era. Next, Recebidos. Esse aqui você pode usar, porque é coisa pra pele, ó. Dermage mandou pra gente aqui uma sacolinha. Dermage. O complemento que faltava para a sua rotina de vitamina C. Olha que bonitinha a caixa, gente. É uma caixinha de leite. Nossa. Certo? Você abre aqui assim, ó. E ó. Ficou com medo, né? Aham, nossa. Improve-se tônico. Vamos ver o que, que ele faz, gente. Nossa. Amo tudo que tem vitamina C. Será que abre mesmo esse aqui? É um tônico com vitamina C. Ilumina, reduz os poros, tem nicotinamida e pra todos os tipos de pele, inclusive as sensíveis. Muito obrigada, Dermage. Muito gente, legal. Gente, é uma marca muito boa de skincare. Gostei da embalagem, hein? É. Tem leite na composição? Não, é vitamina C. Mas suco, né? Suco também vem nessa embalagem. É, verdade, ó. E tem um ímã aqui, ó. É. Percebeu? Eu gosto disso aqui, ó. Tem marca, gente, que vai fazer, vai mandar um produto pra você, te manda rios de embalagem. Isso aqui, ó, simples, bonito, bem feito, pra falar da vitamina C, muito, muito bem pensado. Sim. Grandes parabéns. Entre para em contato com o nosso comercial. Nossa, abre essa, galera. Mas eu não vi o que tem dentro, só abri pra deixar fácil. Vamos lá. Ó. Kiss New York. Kiss New York mandou novos formatos Impress unha autocolantes. Unha tá na moda agora, é? Todo mundo tá fazendo coisa de unha? Ah, acho que tá mais Olha. Em alta, né? Ai, unhas amendoadas! Olha. Eu vou usar. Amei. Amendoadas? Eu vou usar. Tipo amendoim mesmo? Amendoadas, que o fundo... Olha, gente, é redondinha. Parece amendoim por causa disso? Pode ser, amor. Não, mas por que que é amendoada? Porque chama almond nails. Unhas almond? Almond é avelã castanha, né? Sei lá, lindo. Unhas amendoadas, que chama, que são unhas redondas em cima. Eles mandaram aqui pra gente 6 cores. Ah, não. Não só unhas amendoadas, ó. A gente tem esses 3 aqui, ó. São unhas bailarinas e unhas amendoadas. Nossa. A bailarina, ela curva assim nas pontas e no topo, cume, né? No cume da unha. Ela é reta, entendeu? Temos unhas amendoadas e bailarinas. Caramba, gente. Obrigada, Kiss. Muito obrigada, Kiss New York. Galera, Ruby Rose. Fui ontem na Beauty Fair e tá surreal os lançamentos da Ruby Rose, Sim. hein, gente? Inclusive já divulgamos, né? Já tava lá nos stories, mostrei tudo. Vai ter base fluida. Sim. Tudo novo. Ruby Rose é parceira das antigas, né, amor? Quando a gente era um embrião, uhum. a gente tava lá divulgando Ruby Rose, cara. Sim, é uma marca que cresceu junto com as blogueiras, né? Cresceu. Por isso que sempre valorizou as blogueiras. Opa! Outra linha. Olha! Outro produto da linha Game On. Que da hora. Dessa vez é tipo um... É um... Como chama isso aqui? É um Super Joystick. Nintendinho. É tipo um console, tá ligado? Vamos ver o que que é. A gente já fez publi do Game On, né? Deles. Já fez dos delineadores. E esse aqui são outras coisas, eu acho. Gel incolor. Cílios e sobrancelhas, gel incolor da linha Game On. Olha, eu gostei dessa embalagem aqui. Nossa, que embalagem linda, Ruby Rose. Me beija. Olha isso aqui. Gente, embalagem fosquinha. Vou passar aqui na sobrancelha. Olha aqui os produtos, galera. Olha que lindo. E esses blushes você pode usar na boca também. Gente, blush líquido é tudo, porque dura, a maquiagem fica mais natural. São 4 cores e eu vou testar com vocês nos vídeos de make, se vocês quiserem ver as cores. Galera, segue a gente em todas as redes sociais, tá aí na descrição. Se você conhece a gente só por aqui, a gente tem um canal secundário de vlog, onde a gente mostra a nossa loucura de vida. Aham. Uhum. E tem o TikTok, tem o Instagram, tudo na descrição. E o que mais criarem, a gente vai estar junto, né? É, não criem, por favor, não criem nenhuma rede mais. Minha vez, Viselinhas. Temos uma caixa aqui. Gente, Black Friday. Eu acho que já vai nem ter a promoção quando eu vou mostrar pra vocês. Ah, é? Eles mandaram pra mim reposição do melhor cleansing oil que existe. Eu amo esse cleansing oil. Mandaram water gel, maravilhoso pra fazer maquiagem. O melhor delineador, simplesmente o meu favorito, que é o Cat Lovers marrom. Pelo amor de Deus, não tem delineador marrom melhor que esse. Deixa eu mostrar direito, é que você indicou tanto. Sim, é maravilhoso. Eu tenho cupom de 15, 15% de descontão, hein? 15%. Galera, todos os cupons na descrição.
descrição. Que é o Gabi 15. E contorno, blush, iluminador. Eles têm 4 tons desse daqui. O meu cupom, gente, ele vale pra todo site, qualquer produto. E Vizela, gente, é uma marca que simplesmente é perfeita. Lança produto todo mês, produtos com qualidade, com preço bom e pensando em todo mundo, todas as peles. Não, sim, vai ter essa de você ter um lançamento de Vizela e não ter tom pra você, não. Porque eles pensam em todo mundo. Sim, usem nosso cupom. O que você tá fazendo com o negócio da mão? Nada. Ah, tá. Tô ouvindo o que você tá falando. Essa aqui, ó. Essa, já tô vendo que é da Plateia. A Plateia, opa! Plateia, né, que é uma agência. Sim. Ela mandou o do Twix. Quero ver o que, quem mais tá fazendo essa aqui. Vamos e lá. E a gente não tá. Poxa, Bob. Será que tem um perfume pro... Ó, Boticário. Se não tiver nada pro Bob, dá pra ter coisa pro Bob, hein? O Boticário, galera. Que é aquele mago, né? Que o mago. Faz poção. Ah, dá pra você usar, opa, amor. Nossa, tava pensando essa semana em comprar um shampoo do Boticário, porque o cheiro é tão bom. Aí, ó, fica com os cabelos hidratados e macios. Vamos ver. Linha Match. Nossa, olha, tudo. Que legal. Operação Verão. Veio aqui um shampoo, condicionador restaurador. Veio leave-in protetor térmico. Spray texturizador efeito ondas. Olha. Fly me to the moon. Nossa, gente, e uma máscara de cabelo. Vamos cheirar? Porque os cheiros dos shampoos dessa marca, gente, não tem igual. Eles arrasam. Nossa, que delícia. Cheirinho de fruta. Deixa eu ver. Nossa, pêssego. É, pêssego. Repara os danos da ação do verão na primeira aplicação. Proteção UV e antioxidantes. Vamos usar? Nossa, cheirinho de praia, tá ligado? Vamos ver esse spray texturizador aqui, se der efeito. Nossa, que cheiroso, que cheiro de férias. Boticário, muitíssimo obrigado pelo mimo, amei. Brae. Tudo aberto as caixas, cara. Eu não vi, eu não Você vi Você tá abrindo antes da não, gente gravar. Eu juro pra você, ó, ó, o bolha tá aqui intacto, ó. Mas eu que vou abrir essa caixa, sai fora. É outra marca que eu amo, tava na Beauty Fair ontem, nem pude ir lá na... No stand, não tive tempo. Nossa, que chique. Ó, parece um presente, cara. Outra escova, opa, dessa. Ai, Brai, obrigada! Gente, essas escovas são perfeitas. Eu comprei pro Leléu. Uh-huh. Só que esse daqui eles mandaram é melhor. Nossa, dá pra usar em gato isso aqui? Não, vou usar em mim. Do gato eu já paguei, já comprei. Ó, uma segunda chance pro seu cabelo danificado. Eles me mandaram aqui um trio que tem shampoo e condicionador reconstrutor e uma máscara capilar super recuperadora. Esse é um olhinho. Olha pra que isso aqui? Nossa, esse óleo é óleo com alto poder de brilho para cabelos ou fragilizados. Passa no seu, vai, vamos não, ver. Não, não vai passar porque eu já arrumei, né? Nossa, cheiro bonzão. Senhora. Bonzão. Cheiro de perfume cortado. Embalagem bonita, eu gostei da identidade visual também. É bem aqui, clean, ó, galera. É uma coisa bem sofisticada. Brai. Deixa eu ver se essa escovinha aqui é boa, peraí. Nossa, não, ela é boa, nossa, eu amo essas escovas. Uh-huh. É bonita também, né? É. Mas vamos lá, galera, West Wing, mais um do West Wing. Da West Wing, né, ou do... E agora? Da loja West Wing. Loja West Wing. Nossa senhora. Ó. Oh. Ai, minha lanterna. Nossa, que bonita, hein? Nossa, gente, que coisa perfeita que nossa, é essa lanterna. Nossa, como que usa isso aí? Então, ela é uma lanterna pra, de chão. Ah, ela tem aqui o kit. Entendi. Ah, isso daqui é pra colocar lá no nosso hallzinho, que eu mostrei pra vocês a foto mais cedo. E olha que linda, gente. Ela é toda artesanal, amei. Nossa, bem bonita, cara. Gostou? Pô, mas vem um negócio aqui. Não, eu acho que você põe a vela aqui dentro, ó. Ah, tá. Entendeu? Você põe a velinha aqui. Vamos pro próximo. A próxima caixa é gigante, gente. Eu quero mostrar essa. Nossa senhora. Olha quem que mandou e não Z-Dog, é pro Z-Dog, galera. Eles mandaram simplesmente uma caixa gigante. Ó, ó, galera. Tudo pros gatos. Yay! Meus gatinhos venceu na vida. Os gatinhos tinham que estar aqui recebendo, né? Gente, eles mandaram 4 bowls desse aqui, ó. Olha que lindo. Ó, galera. 2 verdes e 2 rosas. E ele é um bowl que você pode tirar pra lavar. E ele acho que é de aço. Deixa eu ver como eu acho que daria pra usar até só isso, com água, ó. Dá. Foi feito pra gatos, design é de gatos, tamanho único. Não escorrega, fácil de limpar. É, ele é borrachado embaixo. Então nossa, o gato vai tomar, ó, não vai escorregar. Não vai ficar andando, sabe? O pote que fica andando. Nossa, os gatinhos vão amar pra papar e é molinho. Muito bonitinho, cara. Dá pra vontade de eu comer aí, botar um arroz e feijão quente. Vamos começar a comer aqui agora? Vamos assim, ó. Mas é bem legal, cara. Dá pra ver que é muito de qualidade, cara. Dá. Até a caixa de embalagem é. Agora isso aqui é muito legal. Gente, a gente não aguentou. A gente abriu, tá? A gente abriu. Ontem. Chegou. Eu ia aguentar, mas a Gabriela não quis. Porque eu não sabia quando ia gravar os recebidos, mas, gente, tudo que eu queria, uma bolsa de transporte pra gato. Sim. Chiquérrima. Primeiro, que ela tem essa parte de plástico, de borracha aqui embaixo. Então,
ela é impermeável e durinha, né? Pra bolsa não criar. Sim, então se o seu gatinho fica com medo, faz xixi, sabe, no veterinário, o xixi fica aqui dentro. Ela tem um bolsinho com velcro aqui. Pra colocar tranqueirinha, né? Mamadeirinha de gato e tal. Com zíper, ó. Ah, tá. Deixa eu mostrar pra vocês. O material dessa parte de fora aqui é como se fosse material de biquíni, essas coisas. Nossa, bolsas infinitas. Olha, tem mais outra. Uma? Aham. Uhum. Aqui, que linda, ó. Ela tem as alças, um logo da Zicat aqui. Aí embaixo é uma caminha, tá? Se você quiser, você pode deixar pro seu gato dormir sempre. Ó, ela vem com essa parte. Tá vendo? Ó, é uma caminha. Dá pra você deixar dos dois lados, né? Dá. Uhum. Uma coisa mais simples e uma caminha. E aqui é aquela borracha que eu falei pra vocês, que é impermeável. E aí o gatinho fizer xixi por medo, alguma coisa. Fica aqui. É pra viagem, veterinário. E tem, ó, isso aqui pra você prender a coleirinha do gato, caso ele tenha escapado. Caso você vá abrir, né, no veterinário, pra ele não dar um pulo. E fugir. E ir embora, gente, tá ligado? Gente, simplesmente sensacional. Muito de qualidade. É lindíssima, Zicat. Ah, gente, deixa eu mostrar uma coisa. Aqui, ó, o tecidinho todo de veludo, é uma caminha gostosinha. Os gatinhos vão amar, né? Sim, dá pra ver que é muito de qualidade, galera. Costura, tudo. É tipo de neném, né, cara? É como se o seu gatinho fosse um neném. Pra levar eles pra passear. Aí veio mais isso aqui, galera. Ah, tá. Finger Puppets. São brinquedos de dedo. Olha aqui. Ele vem assim, ó. Deixa eu mostrar pra galera. Vou tirar daqui pra vocês conseguirem ver. Você vai prender isso aqui no seu dedo, ó. É um elastiquinho. Tem tipo um anelzinho. Aham. Aí aqui ele tem uma bolsinha, bem aqui. Tipo shortinhos do bichinho. Pra você colocar catnip dentro. E aí você simplesmente brinca com o seu gato. Cada um tem uma coisa, ó. Tem um que tem uma peninha e um penduricalho, ó. Aham. E esse aqui que tem esses barulhinhos que os gatinhos amam. Já brincou um pouquinho com eles gostam, né? Nossa, gostaram. Eles amaram. Gente, isso aqui é muito legal. O próximo... Ah, não. Continua não, ainda nos mais gatos. Presente aqui, ó. Vamos dar uma passada pelos presentes. O Leléo chegou, gente. Deixa eu abrir esse, amor. Olha que caixa gostosa. Dá até dó de jogar fora essa caixa de papelão boa. Uhum. Gente, isso daqui é um arranhador. Tem uma base aqui que é impermeável, tá? É igualzinha a outra lá. A bolsa. Eu gostei muito dessa base. Uma base de borracha. E eu acho que... Vou confirmar pra vocês depois, mas eu acho que você pode depois comprar só a parte de cima, né? E, ó, eles podem usar isso aqui de caminha e de arranhador. Eu vou fazer o teste com o Leléo agora. Ele não tá querendo muito porque... Tá quer muita trabalhar, bagunça. Leléo? Né, Fio? Você ganhou um presente. Aí. Gostou? Aprovado? É claro. Gente, a hora que isso aqui tiver muito arranhado, você simplesmente vira do outro lado. Uhum. E aí pode usar mais. Os gatos amam isso aqui. E vocês acham que parou por aí? Eles simplesmente mandaram tudo pra gente. Quero usar pra galera, é uma caminha. Vem com essa mesma base. Uma caminha almofadada, certo? Acho que com dois lados, inclusive, ó. Uma mais assim, verdade, amor. Uma mais assim, ó. Tá vendo, ó? Mais pelinho. E uma assim, ó. Veludinho. Veludinho. E aí vem isso aqui, ó. O que que é isso? Isso é pra você colocar em volta. E é tudo dois lados. Ó. Tá vendo? Você pode usar a parte preta pra dentro ou pra fora. E enfim. Gente, e é muito delícia, porque é um veludão aqui. Aham. Uhum. Não tem nenhum gato pra gente testar, né? Amei. Show demais. Eles mandaram duas pra gente. É. Esse aqui é a linha Zicat, né, galera? Tem a Z-Dog também. Deve ter um monte de coisa legal pra gente. Essa caixa, que ela já veio assim, com plástico transparente. Aham, veio bem aberta, né? Eu confesso. Eu abri e usei o shampoo. Ah, não, cara. Você abriu os recebidos, não, mano. Não, mas tem uma coisa aqui que você vai amar. O Bob vai pirar nessa caixa. Deixa eu mostrar pra vocês. Isso aqui é uma caixa da Eudora. E eles mandaram... Calma, Bob. Não olha ainda, que você vai ver. Eles mandaram uma linha de shampoo maravilhosa, que é a linha Siage. Beleza? Agora, olha o que tem aqui dentro, Bob. Mostra pra galera. Oh. Um óculos. Nossa! De realidade virtual. Que da hora. E você deixou... Você abriu essa, cara. Sim. Não acredito, olha que da hora, galera. Shampoos pode ficar pra você. Vamos gente, ver isso aqui que interessa mais um pouco agora. Deixa eu mostrar, enquanto você vai descobrindo aí, ó, vou mostrar a linha. Veio dois produtos Hairplastia, que é um corrige lesões e hidratação tridimensional, uma máscara de hidratação e shampoo e condicionador. Hairplastia, corrige lesões do fio e dá uma hidratação tridimensional. Acho que é por isso que eles mandaram isso aí, tridimensional. Ah, tá. Vamos ver. Vou pôr um vídeo aqui, ó. Você tira essa parte aqui, coloca o celular. Jura? Sim. Colocou aqui, enfiou aqui. Eu tô chocada que é assim. Legal, cara. Deixa eu ver. Mas tinha que ser 360 o vídeo. Nossa, que sensação estranha. Uhum. Muito obrigada, Eudora. Manda mais fresh kits assim pra nós. Olha quem me notou. Nars.
Nossa. NARS. É a primeira vez na minha vida que eu recebo algo na NARS. É? Sim, gente, essa marca chiquérrima. Mandaram aqui pra casa. O leque que eu já abri e usei, claro. Nossa, olha isso. Dry Martini. Eu achei que era um negócio pra cheirar a casinha, mas é um Dry Martini. É. Bebida alcoólica. Cheira. Ficou bêbado só tirar. Nossa. E mandaram a nova paleta NARS Orgasm on the Beach. Da hora. Olha isso, meu Deus do céu. Vou testar com vocês no canal. Meu Deus, olha isso aqui. Nossa, que bonito. Olha que coisa perfeita. Gente, vem 6 tons de blush iluminador. Olha que coisa linda. Deixa eu mostrar de pertinho. Show, hein? A embalagem bem bonita também. NARS, nossa, muitíssimo obrigada por ter me enviado. Chique. Estou chiquérrima. Essa daqui eu tô bem curioso. Qual? Porque são embalagens legais, tá ligado? Quando vem assim, ó. Ó. Amori. É a Nina Secrets. Nossa, quanta coisa. Poxa, Nina Secrets. Nossa, é uma caixa de madeira, linda, cara. Olha. A nova paleta da senhora Nininha Secreta. Vamos abrir aqui. Nossa. Olha. Não, nossa, deixa eu mostrar a sensação. Nossa, calma. Nossa, tem um espelho. Espelhaço. Caixa reutilizável, adoro. Sim. Mas calma, ela mandou, gente, tudo no mood da paleta. É tudo um pro... blush e um batom roxo. Eu vou dar pra vocês esse daqui que eu já tenho. Calma, deixa eu mostrar a paleta. A nova paleta dela, toda lilás. Putz, grila. Olha isso. Gente do céu, olha isso aqui. Meu Deus. Quanto brilho. Nossa, que lindo. Vou passar. Jesus. Obrigada, vai, Nina. Vai ter vídeo? Vai ter vídeo. E mandou uma máscara de cílios da Nina também. Vou dar uma pra vocês que eu já tenho. Então fiquem de olho lá no Instagram, presente bonito da seguidora. E ah, mandou macarons. Vamos comer? Macarrão, né? Macarrão. Nossa, gente, que molinho que tá. Esse eu acho que ele tá murcho, né? Ah, tá. Vamos ver. É um doce que eu nunca entendi, que eu nunca, tipo, amei assim. Deixa eu ver. Esse tá bom. Bom, né? Uhum. Nossa, gostoso, cara. Sim. Se todo o preço que te vir comida, tá bom, né? Nossa. Gosto de nozes. Sim, delícia. Pelo menos eu ganhei macarrão, né? Uhum. Quem sabe esse não tem que ser. Deixa eu abrir. Caixa assim dá muita alegria, né? Porque parece muito videogame. Fecha o olho. Amor, fecha o olho. Você não vai abrir. Ah, amor, não é pra você. Opa! Oh. Ah, também não é pra você. Ah. Certinho, tô com todos os bobs, gente. Eu tenho que fazer meu drama aqui pra ganhar coisa. Uhum. Gente, é um drama básico. Mas... você com suas escolhas. Philips, cara. Oh my God. Nossa. Aí você pode usar. Ó. Oh? Não, não acredito que eles me mandaram isso. Tudo. Gente, eu amei que nesse kit eles me mandaram uma bolsinha de água quente, bem das americanas. Olha que chique. Você enche aqui, ó, pra os seus dias de cólica. Uma necessairezinha. E aí... eu fiz uma publi, gente, de um depilador deles, que eu simplesmente sou apaixonada. É um depilador pra você usar na... debaixo d'água. Uhum. E esse daqui é um raspador que você pode usar pra fazer sua barba, ó. Ah, sim, é legal isso. Tem um tamborzinho aqui, né? Sim, e ele pode ser usado também debaixo do chuveiro. Wet e dry. É, seco e molhado. Ó, galera. Nossa, eu amei isso aqui pra eu raspar pra fazer laser. É tudo. Você tem cupom da Philips também lá naquele negócio? Eu acho que sim, hein? Vou deixar o cupom aqui, uhum, se tiver descrição, hein, galera? Olha lá. Galera, se você gosta de vídeo recebidos, a gente fez mais um. Inclusive, tá aqui na tela, ó. Clica aqui que a gente fez o primeiro recebidos com um monte de coisa também legal. Beleza? É isso, gente. Beijo. Tchau.